Olha, galera, vai começar a live lá no Facebook do Submarino, facebook.com/submarino. Corre lá que vai começar e eu vou interagir com as pessoas que compraram o livro na pré-venda do Submarino. Então aqui, ó, tem vários livros que foram comprados na pré-venda do Submarino. Eu tô muito feliz, vai ser muito legal. Então corre lá agora para assistir. Vambora, Submarino, facebook.com/submarino. Começou a live, sobe o dedão agora. Sobe aqui que você vai cair direto no vídeo da live. É só arrastar para cima. Vai, vai. Você não tem nada melhor para fazer que eu sei. Vai, vem assistir. Vem, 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 vem. Aí, galera, muito obrigado. Foi um sucesso a live. Olha só, já tá disponível em todas as livrarias do Brasil. Já tá chegando, né? Em todas as livrarias. Mas Submarino, pode ir lá no Submarino que vocês vão conseguir comprar. Vai lá e garante o seu. Então, galera, algumas coisinhas. Ai, Deus, que dia, que dia. Senhor, Pai, todo misericordioso, o que que tá acontecendo? Sim, o meu vídeo de hoje está indisponível para ver em celular. Graças à Universal Music, que tirou o meu react do clipe da Taylor Swift do ar. Obrigado, Universal. Então, o que que vai acontecer? Você pode ver o vídeo desde que você acesse pelo seu computador. Ou seja, eu me ferrei porque 80% das visualizações vem de mobile. Olha isso, o que a Universal fez comigo. Então, vê no seu computador se você tiver curiosidade, porque tá muito bom o vídeo de hoje. Eu realmente tinha gostado muito, mas fazer o quê, né? Acontece. Mas vai sair um vídeo novo hoje falando sobre essa treta. Então, fica atento aí que hoje à noite sai vídeo novo no canal. Surpresa, né? Não era para sair, mas vai sair. Não vou ser agressivo com a Universal, mas vocês precisam assistir o vídeo de hoje à noite. E a outra coisa que eu quero falar é que hoje, às 8h30 da noite, eu vou estar ao vivo no Esporte Interativo, canal da sua TV. Então procura aí na sua, sei lá, TV a cabo, qual que você usa. Esporte Interativo, 8h30 da noite. Se você não gosta de futebol, assiste mesmo assim, porque eu vou tentar fazer umas piadas doidas lá. Se você gosta de futebol, assiste, porque eu vou falar que eu penso de futebol também. Então vai ser bem divertido, eu gosto muito de futebol, eu gosto bastante, vai ser muito legal. Esporte Interativo, 8h30 da noite hoje. Olha com quem eu gravei hoje! Francine, meu Deus, gente, conheci hoje e já virou amizade sincera, Já que essa virou, menina é já muito considero fofa, podcast. muito fofa.